Boa tarde, seu Ricardo. Boa tarde. Tô interrompendo sua conversa? Não, eu tô precisando de mais algumas ferramentinhas aqui para poder estar sortando essa estrutura, né? Boa tarde. Boa tarde. Eu sou o Chico Abelha. Ô, tudo bem? Já ouviu falar, né? Esse moço já apresentou o senhor, né? Então, o Cristiano é o nosso parceirão aí, né? Ô Ricardo, eu vim atrás de você porque falaram que você é uma figura, cara. Você tem uma história diferente. Olha, rapaz, eu vivi em cidade grande aí, rapaz. A gente aprendeu muitas coisas com o pessoal da cidade grande aí, pessoas inteligentes. Mas você nasceu onde? Eu sou de Itajubá. Mas nasceu na roça, não? Olha, ele ficou bastante tempo na roça também, sabe? É. Aprendimos um pouco de cada coisa, né? Quando eu tinha uns 8 anos de idade, aprendi a mexer com arroz. Ah. Trabalhei bastante, nem um burro, até hoje não recebi, né? Quando eu tinha 8 anos de idade, é pra você ver. Ah, mas os pais não pagavam, né, naquele tempo. Aquele tempo era difícil as coisas. Era pra ajudar a família mesmo, depois né? Depois eu resolvi engraxar sapato, e fui engraxar sapato, depois eu fui saindo da roça devagarzinho. Depois você saiu porque você viu que não tinha futuro ali? Não tinha futuro, depois eu fui lavar túmulo de cemitério, pintar túmulo de cemitério, aí eu fui cada vez mais chegando perto da cidade. É. Depois fui engraxando sapato, fui... vendendo vela na porta do cemitério, aí eu fui cada vez chegando mais pra cidade, até chegar onde eu tô hoje, né? Aí não, gente... mas agora você tá na roça de novo. Aí eu voltei pra roça, aí eu fui lá pra... Fiquei bastante tempo lá no Vale do Paraíba, fiquei bastante tempo lá em Campo Jordão, fazendo casa, participando de algumas obras grandes lá, sim. Arquitetura, tudo diferente. Depois a gente foi pro Rio de Janeiro também, conhecemos o povo lá. Uma escola boa, né? E ficamos muito com os carioca lá, o povo é meio diferente, o sotaque diferente. Aí a gente vê, né, os carioca e os paulistas, os dois não se gostam de jeito nenhum. Aí eu fico no meio, eu sou mineiro, né? Aí eu fico agradando um aqui, né, agradando outro ali. Deu certo, deu certo. Então hoje eu tenho acesso lá no Vale do Paraíba, tenho acesso também com os irmãos lá do Rio de Janeiro. E aos poucos, devagar, já faz uns 5, 6 anos, o Cristiano tava com uma obra lá em Itajubá, lá, precisando de um socorro lá, e eu tava tocando um prédio lá na bairro da Santa Rosa, né? Uhum. Aí foi a hora que pediu uma ajuda, a gente foi lá dar uma assistência, uma atenção pra ele, até que... Aí você tá voltando devagarzinho pra roça. E eu voltei pra cá já, faz 5 anos, tô aqui no Delfim Moreira já. Ah, que legal. E através dele, de outras pessoas que precisavam fazer um serviço aqui, outra aqui, aí eu fui pegando um amor, um carinho muito grande aqui pro Delfim Moreira. Já faz 5 anos que eu tô morando aqui já. Certo. Né? Consegui comprar um terreninho ali, fiz uma casinha também, não pago aluguel, graças a Deus. Que bom. E estamos aqui junto com o Cristiano de novo aqui, né, Cristiano? Ô Ricardo, o Cristiano liberou você para conversar um pouquinho? Vamos conversar um pouquinho? Uai, então, rapaz, isso é bom demais. Uai, é mineiro mesmo, então. O homem é mineiro mesmo. Conversar um pouquinho. Escuta, né? Essa aqui é minha esposa, Adriana, não apresentei. Muito prazer. Prazer. Meu nome é Celso Ricardo Silvestre. Prazer. Ô Ricardo, vamos sentar num lugar mais bonito, que eu não quero ficar filmando o aquele moço ali é seu filho? Não, esse menino nós estamos educando. Opa. Ele. Tá educando? É, porque ele é de Campinas, né? Ah, tem que educar ele. Ele tá educando ele, que tem uns praviados esquisitos, que a gente não concorda muito, né? Ah. E aí veio pra roça, que nós vamos... Mas ele é da sua igreja ou não? Não, ele é um... Eu sou voluntário aqui. Ah, você é voluntário. Ah, legal. Beleza. Ele tá ajudando aqui na obra aqui. Mas olhando ele assim, ele parece um menino muito bom, viu? Agora que tá. Agora que ele tá perto de nós, né? Mas ele tá assimilando. Ah, ele não abriu a boca ainda. É, mas ele, de vez em quando ele fala uns palavrãozinhos aí, né? Já repreende ele. Tá certo. E assim ele vai ficando um menino bom aí. Vamos sentar no verde ali? Na fogueira, será? Não, aqui é mais bonito, eu acho. Oh, vai atrapalhar alguma coisa? Eu botei o celular no modo avião. Tá bom. Ah, você senta no chão ou não? Ou você fica de pé mesmo? Se o senhor quiser sentar no chão, nem prosseguir no chão mesmo. Vamos, eu gosto de sentar no chão. Então, pra mim não tem problema não, eu gosto até. Ah, uai, que bom, rapaz. É, coisa boa. Pena não ter um café, né? Porque pra prosseguir de jeito. Pode ser até um chá também, de capim de cidreira. Só não tem mel. Mas o Chico... Você gosta de mel, né? Meu ouvi dizer. Eu não gostava de mel não, sabe? Eu não gostava de mel não. Eu gostava mais das picadas de abelha. Se eu falar coisa pro senhor, o senhor acredita? Eu já tô acreditando porque eu acho que eu já sei o que você vai falar. Você gosta de levar picada de abelha? Gosto. É tantas pauladas que a gente leva na vida, né? É. E a gente acaba pegando um amor muito grande aí pelas ferroadas da abelha, né? E agora de pouco tempo que tô gostando de mel. Aí eu vim pra cá, aí o Cristiano andou fazendo um chá aí de capim-cidreira e eu acabei gostando demais desse. Mas você não curtia mel antes? Não, eu gostava mais das ferroadas, sabe? Mas por quê? Você tem reumatismo ou não? Porque não, diz que quem tem reumatismo que gosta, eu tava, né? Lá no Rio de Janeiro algum tempo atrás e eu tive uma dor muito grande.
negócio de pedra nos rins. Eita, que essa dor é grande mesmo. E rolava de dor, assim, sabe? Aí, de repente, toma buscopando a veia aqui e as coisas melhoram. As coisas ficam bom. Passa uns três meio, volta de novo. É. E assim vai voltando, assim. Aí já chegava aqui, tendo eu fui morrer com uma dor muito grande. Aí eu já falava pros médicos, ó, o problema meu aqui é problema de rins e eu só preciso tomar uma injeção na veia, que já melhora. Já dava o diagnóstico e já e aí melhorava mesmo. É. Aí depois eu comecei a levar uma ferroadinha aqui, outra ferroadinha aqui, comecei a pegar um gosto muito grande da veia. Você acredita que já faz já mais de 4 anos que eu não tenho problema mais de dor de rins? Que interessante. Sarou. Mas da Europa, né? A abelha Europa. É, aquela... europeia não, africana mesmo. Africana, aquela amarela e preta com a bundinha, isso, né? É. Olha que interessante. Aí o Cristiano falou pra mim que o senhor é o... Não, eu era. É? Eu sou o Chico Abelha. O senhor mexia com bastante também com a abelha? Eu mexia com a abelha, mas eu larguei de mexer você com a abelha. Você tinha quantas caixas? Ah, eu cheguei a ter 100 caixas. 100? É. Tô quase chegando lá, tô com 80. Tá com 80? Ah, você tem abelha? Tem, eu tenho 80. Eu tenho umas pro meio do mato aqui, tem umas na fazenda aí. Bom, você vende mel? Olha, eu não tô vendendo não, com sabe? Com 80 caixas você não tá vendendo mel? Eu não tô vendendo não, eu tava querendo organizar certinho pra gente tá vendendo. Aí eu tenho cara, uns freguês. 80 caixas dá muito mel. Então eu tô com uns freguezinhos no Rio de Janeiro ali, no Vale do Paraíba, porque a gente vende um pouquinho. Mas vende ali de lata então? Ou de pote? De pote. De pote. É só por encomenda mesmo, né? Tá certo. Porque o mel aqui é muito bom demais. Mas eu posso encomendar do seu ou não? Uai. Você não tá tendo? Olha, eu não tô nem tendo tempo pra tirar, porque... Ah, tá. É muito trabalho mesmo. Aí a gente precisa... ganhar um trocadinho pra manter o... Entendi, então você veio alimento. Pular de cá, né? É, da poção. Isso, e eu tô com as abeinhas lá, rapaz. E até uma hora eu vou arrumar um melzinho pro senhor. Tá bom. Pro senhor suplementar, pra mas é bom mesmo. Eu queria levar agora já, né? Porque eu vou ficar esse tempo aqui, mas eu não vim morar não, aqui. Não é agora, não. Certo. Até o final da semana. Certo, mas eu arrumo pro senhor, o senhor quer com... Mas eu quero do seu. Tá. Não, não precisa ser com favo, não. É. Pode ser mel. Se for mel seu, tirado da caixa, isso. Natural, é esse que eu quero. É. E até quente o mel, né? Na hora que sai é quente. Eu vou contar uma coisa pro senhor. Um dia eu tava assim com frio, mas um frio. Aqui é muito frio, aqui, esse lado aqui. E de repente, você acredita que eu saí assim, pra mexer com as abeias? É uma ferroada aqui, outra ferroada aqui. Mas você usa roupa, máscara? Esquentou. Entendeu? Aí eu fui, aí que bom demais. Esquenta mesmo. E lá em casa tem a esposa que gosta mais de mexer com o comer. Vocês mexem com roupa, fumigador, com a máscara tudo, né? Mexe, direitinho, né? Eu mexo, mas é por causa do outro dia seguinte, o povo fica rindo da gente. Com a boca inchada, com os olhos inchados. É legal. De tanto ferroado. Você sabe que eu gosto daquele inchado que fica? Parece que é uma coisa gostosa, diferente no corpo que a gente fica pegando, né? É verdade. E eu gosto, a gente costuma levar ferroada, né? Costuma. A gente, né? E gostou demais. Mas é interessante isso que você me falou, porque a picada de abelha, eu sei que no longo prazo, certo. O apicultor leva picado por muitos anos, pode dar problema no rim, mas com você está falando que foi o contrário. Foi o contrário, eu melhorei bastante, sarei de vez mesmo. Uai. Eu não sinto mais nada dessas coisas, de dor, de pé de rins. Tem que estudar seu caso. Tem que estudar. Quem sabe ser remédio mesmo. É, e eu sinto bem, eu tenho aquela disposição assim, né? Aí eu faço também um xarope lá. Do que? Conta aí. Com mel, com própolis. O próprio própolis mesmo esquenta, aquece o corpo, né? O guaco você não usa no xarope? O guaco eu uso também com guaco, mel e alho. Alho. Isso. Isso tudo é para garganta, para garganta, né? Isso é muito bom. Que e legal. Essa região nossa aqui, o remédio que nós temos aqui, esse remédio caseiro aí, né? Ô Ricardo, então conta pra nós, é isso que eu gosto de saber. De onde que você veio, como que era a casa que você cresceu, o que que o pai e a mãe fazia, conta pra nós. Foi em Itajubá? Foi na área de Itajubá ali, na cidade vizinha aqui. Nós era assim, uma família bem simples, bem humilde, né? E meu pai trabalhava na prefeitura lá em Itajubá. E minha mãe era trabalhar de costurar. Antigamente as mulheres eram costureiras, né? É, costurava então, as roupas dos filhos, né? Isso, fazia roupa, short, naquela época. Era um... Era com um saco ou era com tecido, né? Era com tecido, mais baratinho e era gostoso aquele tempo lá, um povo bom de lidar. Mas a terra, a casa que vocês moravam era de vocês ou era da empresa? Era alugado. Era alugado. Era alugado. Aí a minha mãe ficou bastante tempo ali trabalhando, costurando roupa pra fora, pra comprar essa casinha que morava. Aí minha mãe morreu e
nós ficamos sem lugar para morar. Ah, não tinha conseguido comprar ainda? Não conseguiu, aí meu pai armei namorador. Ixi. Aí arrumou uma outra mulher, né? Aí meu pai casou de novo. Mas levou vocês? Levou nós. Ah, né? Tá. Aí a casa lá que a minha mãe tava pagando, acabou ficando. Ah, ela tava pagando. Tava pagando, aí descobri. Era pequenininho, né? Era tudo pequenininho. Ela morreu, vocês eram novos. Era pequenininho. Eu tinha 6 anos de idade. Hoje eu tô com 46. Mas por isso que você foi trabalhar com arroz? Pra ganhar dinheiro? Então, aí a gente foi trabalhando assim com... Pros outros, então. Pros outros. Que as pessoas ficavam muito com dó de nós, né? Aí o povo, vamos trabalhar com nós ali, aí ele trabalhava ali e dava um almoço pra nós. E achava assim, que um almoço era suficiente pra pagar, justamente. Né? Com 8 anos. E você não ia na escola? Ah, nós ia de pouco e mais de escola. É. Tinha que ir na escola ou trabalhar, mas nós não tínhamos como ir pra escola. Porque nós era simples, se nós fosse pra escola, como é que nós ia fazer pra nós comer alguma coisa de tarde, né? A na escola hora, não dava. Só um horário só que a escola dá, né? Ah, é só entendi. Um horário só que dá. E era uma longe merenda. A escola, até. Era longe, hein? Era longe. Antigamente nem aquele de Conguinha, sabe aquele Conguinha? Sei, que sei. Bem antigo, mesmo o tempinho não importa mais, né? Bom. É, eu gostava daquele tempo lá. Você assistiu alguns vídeos meus? Olha, eu não assistia não, nem conhecia não, o senhor. Agora, depois que o Cristiano comentou do senhor, pra nós, acho que o Cristiano tinha comentado uns 4, 6 meses antes. E eu não sabia quem era o senhor. É. Aí eu comecei a vir aqui no Cristiano fazer um serviço pra ele. Ele falou, Ricardo, o Chico Abel tá aqui. Foi interessante, Chico Abel, eu mexo com abel, uai. Então nós vamos pronunciar bastante esse negócio de abel também. Aí ele falou que o senhor teve por aí, eu andei assistindo alguns vídeos. E depois eu fiquei sabendo, eu sempre sigo também um vidinho daquela Rosana lá do São Bento do Sapucaí. Ah, Rosana, eu trabalhei, do Engenho Velho. Então, eu trabalhei muito tempo naquela região fazendo casa lá. Você conheceu eles lá, não? Baú, porque as bertudas ali. Então, eu fiquei assim, curioso eu sempre seguia ela. Certo. Aí eu gosto de ver as receitas de bolo. É o canal Terra Rosana. Até ontem mesmo, viu o senhor, esse vidinho, é Terra Rosana mesmo. É. Aí o senhor comendo lá uma farinha feita na hora lá. Isso, a farinha de milho. Gostou demais. E é legal, né? Que eles mantêm essas coisas antigas lá tradição. Ainda. Então Ricardo, mas então, a história do arroz, como que era que você fazia? As pessoas convidavam você e você se oferecia? Tinha um rapaz que era responsável, né? Que era que arrendava as terras, que era varge, e eles plantavam. Aí eles precisavam de mão de obra. Aí eu estava ali à disposição ali. Aí eu ia trabalhar lá... Pensando no almoço também. É porque eles levavam merenda pra nós, né? Uhum. Eles levavam merenda, era leite, porque eles tiravam leite e bolão pra nós. Ah, bolão. Aí nem ficava ali com leite e bolão, aí depois eles arrumavam um almoço pra nós e trabalhavam o resto da tarde. Aí o combinado era assim, tipo, se você trabalha ali, era uma empreita ali, uma tarefa que você tinha que tirar... E depois combinava um valor para pagar a gente por semana, né? Mas eles pagavam. Até hoje não. Você tá brincando? Nenhuma vez eles pagaram? Nenhuma vez. Só deram comida para mim. Ô, Ricardo, quanto tempo você trabalhou para eles assim? Eu até cheguei um tempo, uns 3, 4 meses, assim, quando daí era você viu que não vinha dinheiro? Aí eu peguei e saí forte lá. Mas né? Quanto tempo você ficou mesmo? Uns 2, 3 meses trabalhando. Mesmo sabendo que na outra semana ele talvez não te pagasse. Não, mas ele tinha esperança, né? Os caras estavam enrolando, né? Mas para mim ali, era o café, uma comida ali, sabe? É. Porque já fazia diferença. Já fazia diferença. Porque nós era pobrezinha, nós tinha que confiava muito nas pessoas, acreditava muito nas pessoas. Pois é. Aí a gente... E hoje, você acredita? Eu acredito nas pessoas muito, sim. Hoje eu aprendi a conviver com as pessoas. Que bom. Com os mineiros, né? Nós falamos bastante com os mineiros ali, até do Belo Horizonte lá, com as beiras lá. Mas você já percebe quando a pessoa tá querendo te enrolar? A gente conhece. Você já está sabendo já mais, né? Pelo olhar, pelo tom de voz. Então a gente ficou bastante tempo no Vale Paraíba, né? Convivendo com os paulistas, eu amo muito os paulistas ali, de todo não lugar. Não puxa o saco, não. Não, é verdade, porque eu convivi ali em Campo Jordão, São Bento do Sapucaí, convivi em Santo Antônio Pinhal, Tremembé, Guará, São José dos Campos, Aparecida, Lorena, eles ali sempre tratou eu bem ali. Sei. Aí dali eu fui pro Rio, né?
Como é que você... Mas como é que você... É porque eu tinha uns amigos que levou eu pra praia lá, e depois... Você nunca tinha visto a praia? Nunca fui, aí a minha irmã gostou de lá, ficou pra lá mesmo. É. Aí eu comecei a pegar aquela comunhão gostosa com o povo de Carioca. Sei. Aí o povo do Carioca não gosta dos paulistas, e os paulistas não gostam deles. E você no meio, né? Aí eu fico no meio, defendendo um aqui, defendendo outro aqui. Mas vamos falar uma coisa de bom que os Carioca têm? Eles são muito abertos, né? São, e eles também, eles são parceirão, eles, né? Eles são parceirão, ajuda a gente, apoia a gente. Eu fui pra lá com a esposa lá pro Rio de Janeiro. Você acredita que eles mobiliaram a casa pra mim e deram de comer pra mim durante 6 meses? Que legal! É, sustentaram eu lá durante 6 meses. Mas lá. Eles conheciam vocês? Olha, ou é coisa da igreja? É coisa assim da igreja. Ah, assim, que a gente... qual que é a denominação da igreja? Então, a nossa igreja é Restaurando Almas pra Cristo, né? Aí a gente ficou lá e eles apoiaram nós bastante lá e deram força pra nós lá. E o povo da favela também, seu Chico. Nossa, aí, o povo aí da favela é um povo brabo, cheio de tatuagem, cara feia, né? É. E o nós daqui de Minas Gerais, nós não sabe falar bonito igual eles, né? E nós anda assim com a cabeça erguida, né? Não deram pra ninguém. E eles encaram a gente, porque todo mundo lá tem que andar de cabeça baixa, mas o nós não sabe o que tá acontecendo, não é verdade? É. Nós tem que andar com a cabeça erguida, né? Não deram nada pra ninguém, né? Não mexe com, não lida com nada, acho ruim, né? E eles encarando eu. E pedindo informação pra um, quem é esse aí, quem é esse aí? Falei, não. Ah, porque você entrou, o que você foi fazer na favela? É, ué. Não, o que você foi fazer lá? Me conta aí, porque... Então, eu fui fazer missão lá. Ah, fazer, tá, fazer entendi. Missão mas lá. Vocês não iam com a Bíblia, não, tudo bem arrumado? Não, assim não. Não é assim? Assim não. Foi assim, normal? É. E chegamos lá no Rio, lá o povo perguntando pra um, perguntando pra outro. E aí os que não estavam lá falando, não mexe com eles não, que são os meus convidados. Ah. Veio do Minas Gerais. Pronto, e já mudaram o comportamento com nós. Então, e aí eles falam, o dia que você voltar pra cá, o dia que você for pra lá pra mim, traz um queijo pra nós. Eu falei, né, traz sim, só se formos dois, né? Pra nós tomar um café junto, e a gente começou a tomar um café junto. Ficou a chapa dos caras. E eu peguei um carinho muito grande por eles lá do Rio de Janeiro, viu? Uhum. Lá em São Gonçalo, Maricá, nossos irmãos daqui de Volta Redonda, de Resende, Barra Mansa. Maravilha. Tem gente bom nesse mundo, viu? Ah, mas aprendi tem. Muita coisa com eles ali. Então conta aí, como que você aprendeu de bom, vai? Ah, aprendi a valorizar a vida, rapaz. Aprendi a valorizar muito. Porque há muito tempo atrás eu não tinha esse pensamento que eu tenho hoje, né? Graças a Deus, Deus é bom, Deus é maravilhoso. Hoje eu tenho outra mente, viu? Porque você acha que você teve muito perdido na vida? Tive muitas decepções, tive muitos problemas. Você acha que é por causa da educação que você teve, talvez, lá eu atrás? Pode ser. Falta de mãe, né? Um carinho de um pai, carinho de uma mãe. O seu pai também não dava muito... Faleceu também, morreu também. Mas enquanto ele era vivo, ele... Ele era militar, aqueles homens que bebia muito e era muito brabo, sabe? Então não tinha aquele carinho... Aquele amor, entendeu? E quando ele morreu, você estava com quantos anos? Ah, já faz muito tempo. Eu já estava com uns 20 e poucos anos, né? Uhum. Mas ele... Mas você não chegou até aquela amizade pai e filho? Assim, não, né? Eu tive essa vontade, mas eu não consegui, porque já era tarde. Uhum. Né? Quem tem pai, quem tem mãe, tem que valorizar mesmo, né? Quanto à vida. Depois que morrer, aí já é tarde, né? Mas é que bom, seu Chico, o senhor está por aqui, essa redondeza aqui. Estamos. É um prazer muito grande. Nós estamos procurando flores novas aqui. Não, e tem bastante, viu? Tem, quanto né? mais longe, tem, viu? E quanto mais alto, tem também as flores. Mais alto, tem, né? Tem, umas flores mais raras, né? Tem sim. Eu queria saber uma coisa lá. Você falou que não foi para a escola, né? Eu estudei muito Malemar. Pouquinho. É Malemar. O segundo ano, o terceiro ano. Mas primário. Você aprendeu a ler e escrever? Eu aprendi agora, amarra agora. Agora porque a vida cobrou de ser. Isso, as pessoas veem, a gente vê as pessoas lendo bonito assim, e a gente fica, nossa, eu queria aprender a ler de jeito também, né? As pessoas falam bonito, é assim e tudo mais. A gente parece que se esforça um pouquinho também, sim, né? E às vezes até algumas passagens da Bíblia, a gente decorava bastante pra gente não errar, né? Mas você lia, você lê lá no, durante o culto, assim, não? A gente lê, rapaz, Mas você aprendeu como agora? Na marra. Que é na marra? Insistência. Na marra, forçado. Mas foi numa escola? Não fui, como, não. Como que você aprendeu? Perguntando pros outros? Assim, perguntando um pouco e olhando, observando. Sozinho, então, justamente. Olha que legal. Nossa. Ih, tá chegando... É. Hoje chegando... eu li um pouquinho. Você pediu, olha lá? É. Olha, você veio um chazinho. Que é o primeiro. E comer?
É. O primeiro é quem pediu aí. Pediu. O primeiro as damas, sei lá. Vocês não. Não, mas você não falou que era café? Mel tá faltando. Que maravilha. O mel ainda tem que buscar, né? Vai tirar. É, o mel ainda tem que buscar lá pra... Não, mas não precisa só porque eu pedi. Se você tivesse, eu queria, entendeu? Não, mas é, vamos buscar fresquinho pro senhor lá. Açúcar. Boa. Você gosta de açúcar, né? Oh, maravilha. Tudo bem, um chazinho aqui é tudo bom. Vai tomar também, amor? Jesus. Amor, você deu trela. Esse aqui ele não se conforma, ele quer abraçar, ele quer vir em cima no colo. E é o maior de todos. Eu acho que a gente não escolheu um bom lugar, ficamos no nível dos cachorros. Ah, mas eles são bonzinhos. Você vai tomar chá, não? Eu vou, mas... Vai. Não sei se vai conseguir, gente, né? Dá licença. Melhor você levantar, amor, é melhor você levantar. Não, toma aqui, eles vão ficar quietinhos. Eles vão sei, ficar que bom. Olha. Até parece. Sem açúcar, é só o chá. É oh, quente, não aqui é aqui é o contrário daquela série, né? Todo mundo ama o Cris, porque o Cris é tão bonzinho. Pronto, quietinho. Ô, Ricardo, não, obrigado. Eu vou continuar a entrevista e depois eu tomo. Não posso perder o embalo. Esse homem aqui tem muita história, tá bom de escutar? Tá bom. Gostou demais de projear, ué. Você sempre foi de conversar bastante assim? Ah, eu projear bastante. Gosta. Você falou que tá com 46, né? Tô 46 anos, rapaz, e... É, que Deus tenha misericórdia de nós, né? Manter a saúde. É, para sempre... que a gente vem conhecer mais pessoas, para a gente projear mais, aprender mais, né? E cada dia que passa, a gente aprende mais, né? Ô Ricardo, que dia que é o seu aniversário, você sabe? 7 de dezembro. 7 de dezembro. É. Sagitário, igual o Cris. É, por isso nós dois... Se dá bem. Se dá bem, rapaz. É. Né? Nós não desgrude nenhum. Meu amigão mesmo, sempre me apoiando. Você tá sempre construindo pra ele. É, sempre... fazendo. De vez em quando eu escapo dele aqui, vou atender outras pessoas no outro condomínio pra lá. E, aí ele berra. E, aí ele fica bravo comigo. Fica bravo? Fica bravo. Esse manda homem. Umas mensagens meia assim, sabe? Me traiu. É. Ah, é. Ô Cris, é verdade o que eu tô falando? Eu não ouvi o que ele tá falando. Não, que ele falou... Essa parte aí. Que ele veio pra cá, mas você ficou dando trabalho pra ele. Aí ele acabou gostando daqui e tal, e ele sempre faz obra pra você. É, então, a gente tem essa parceria aí. E ele tem as ideias, né, de mexer com a abelha. Não sei se você falou nisso. Falou já. Falou. É. Ele falou que tem 80 caixas de abelha. É, a gente falou, pensou em 3 mil caixas, né? Não, o outro veio e falou assim, não, 3 mil é muito pouco. Vamos trabalhar bastante para nós chegar a 5 mil caixas. Mas é muita coisa, rapaz. Não, mas, você não vive não, depois. Não, mas tem pessoas que vai estar nos ajudando aí. Ah, né? Bom. Que nem o Cris, tem o outro lá de cima lá, que é o Moura também. E falou, ah, vamos... Então, um apoia aqui, outro apoia aqui. Entendi. E... Eu tenho um amigão que mexe com abelha lá em Itajubá, o Nivaldo. Mora qual bairro? Ah, não sei onde que ele mora. É Roça, né? É, lá é Nivaldo. Então, nós estamos querendo atingir bastante caixa aí. Né? Sempre animando as pessoas, para as pessoas sempre manter aquela alegria, para poder manter o Noé alegre também. E escuta, mas... Nós para fazer. Você está querendo botar abelha fixa num lugar só, ou aquelas que vai para onde está a flor? Tipo a laranja, eucalipto? Ah, então a gente está iniciando agora com essas caixas aí, e a gente está deixando um lugar mais fixo agora no momento. Fixo, né? É. A gente não tem muito... É, não, é porque aí se você leva ela onde que tem mais flor, isso, vai produzir muito mais. Só que você tem o trabalho de fechar a caixa, transportar, é verdade. Colocar no lugar, é um trabalhão isso aí também. É verdade mesmo. Legal. Ô Ricardo, e a história da igreja, como é que foi assim? Você, a sua família era católica? Ou era tudo católica, é um pessoal assim, tudo católico. Você ia na igreja, na missa antes? Eu não acreditava em Deus, não. Não acreditava? Não, desde criança? Não, desde criança. Meu pai falava de Deus pra mim, mas eu nunca acreditei em Deus, nunca acreditava em Deus, né? Você ficava revoltado com seu pai? Ficava revoltado, porque a minha avó falava de Deus, meu pai, então, né, eu não acreditava em Deus, não. E eles mandavam você ir na missa, você... Ia porinho, porque forçavam você ir. Você acabava indo. Então eu gostava, tinha aquela comunhão com todos ali, mas eu... Você gostava do social, então? É, gostava de estar junto com o povo ali, tudo ali, mas não sentia nada. Não sentia nada. Não sentia nada, né? Tá. E a partir da hora que eu fui conhecer Deus, foi numa situação meio... Quer contar? Não, pode contar? É meio forte, né? Bom, você que sabe se pode contar. Eu vou contar um pedacinho, então. É, eu acho importante porque, assim, se isso foi uma coisa que mudou sua vida, não foi? É verdade. Eu fui, assim, tipo assim...
é uma pessoa criada no mundo, cheio de problema, então eu acho que foi os problemas que eu causei, os problemas que eu, né? Aí foi um tempo que eu entrei em depressão e tentei suicídio, uhum, né? E foi a hora que eu peguei uma corda e fui pro mato, né? Falei, ah, eu não aguento tanto problema que eu causei, tantas coisas que eu mesmo, né? Você tinha que idade? Eu tinha mais ou menos 35 anos, mais ou menos. Você já era casado, tudo? Ainda não. Não? Não. Aí foi a hora que eu tinha separado o primeiro... Matrimônio. É. Aí não deu certo, eu entrei em depressão, porque parece que o mundo estava contra eu, né? E tomei a decisão, um dia, falei, vou suicidar. E pronto, acabou. Aí eu subi assim, fui subindo para me suicidar. E não acreditava em Deus, não acreditava em nada. Mas tinha uma voz que soprava no meu ouvido, falava assim para mim, assim, suicida. Suicida sim, porque vai ser bom para você, que você não vai aguentar os problemas que você causou. E o inimigo soprando no meu ouvido mesmo, um espírito que eu falei, ué, esquisito, parece que essa coisa está me dominando, está me guiando, né? Mas o seu ouvido escutava isso, ou era uma intuição? Não, era o ouvido meu, eu era escutava. Era uma voz mesmo? Uma voz soprando mesmo. É. E de repente, a hora que eu comecei a subir assim, com aquela corda na minha mão, assim, de repente, veio outra voz, mas uma voz gostosa, macia, suave, sussurrou no meu ouvido e falou assim, pra que suicidar? Você não conhece Deus ainda? Por que, que você não dá uma chance para Deus? E aquela voz horrível de novo falando, suicida sim, você não vai aguentar os problemas que você causou, é muito problema, você vai ficar louco. Daqui a pouco vinha aquela voz gostosa de novo, né? Cada uma falava de uma vez diferente. Aí eu descobri que aquela voz gostosa era a voz de Deus. Mas na hora do Espírito Santo, né? Mas você teve a noção na hora? Não, eu comecei a ter discernimento. Queria que eu suicidasse. Daqui a pouco, uma voz horrível soprava com uma grosseria falando para mim suicidar. Aí eu tive aquele discernimento, aquele entendimento. Falei, não, eu acho que eu vou dar ouvido para essa voz macia, essa voz gostosa. Aí que foi a hora que eu descobri que era a voz do Espírito Santo de Deus. Aí eu peguei e falei assim, tudo bem, essa voz que está falando para mim suicidar, eu não quero ouvir mais, eu quero ouvir essa voz aqui. Aonde está então esse tal de Deus? Existe Deus de verdade? Então me mostra onde está Deus. Que dê Deus que eu não consigo ver. Aonde está esse tal de Jesus que salva, cura e liberta as pessoas? Aonde ele está? Por que que não faz isso na minha vida então? Por que que ele não me cura, ele não me salva, não me liberta? Por que que não tira a tristeza do meu coração, a raiva e o ódio? Por que que ele não enxuga as minhas lágrimas agora? E comecei a desabafar com aquela voz do Espírito Santo de Deus. E foi que realmente, tudo que estava dentro de mim, eu fui para fora, né? Desabafei, arranquei tudo que estava no meu coração, coloquei para fora. Pronto, saiu tudo e foi a hora que o Espírito Santo de Deus foi dando para mim tudo aquilo que eu precisava. Paz, alegria, compreensão, amor. Aí foi a minha jornada. Foi a hora que eu tomei uma decisão. Eu falei, não, eu quero Deus na minha vida. Eu quero realmente Deus na minha vida. Aí eu caí num sono profundo. Acordei outro dia. No lugar que você estava mesmo? Justamente. Nossa. Acordei. Num campo, assim, no ermo? Justamente, no mato. No mato. E olhei assim, que dei aquela corda que eu estava com ela. Já sumiu a corda. Os meus pensamentos mudaram. O pensamento de suicídio, de tirar a vida, mudou. O sentimento já era outro. Mudou tudo. O jeito de pensar, de falar, de viver, de andar, mudou tudo. Aí eu comecei a andar para a rua e as pessoas começaram a ver eu diferente. Eu falei assim, será que é eu mesmo? Uai. Será que não era você que estava vendo as pessoas diferentes? As pessoas estão me respeitando agora, uai. É. Entendeu? As pessoas estão me tratando bem agora. Será que tem alguma coisa? Aí foi a hora que eu vi que realmente Deus está no controle da minha vida. E foi a hora que eu comecei, eu falei, como é que eu faço para me se aproximar de Deus? Aí eu comecei a ler a Bíblia. Não sabia ler a Bíblia, mas alguma coisinha eu aprendia. Algumas coisinhas eu perguntava para algumas pessoas. E assim foi indo, eu comecei a ler
aprendendo a ler na Bíblia, através de conhecer as coisas de Deus. Ô Ricardo, tem duas coisas que eu não perguntei para não te interromper. Você tem foto sua antes e depois disso, não? A sua cara era diferente? Não, eu tinha um rosto, um semblante triste demais. Tinha, né? Muito assim, a autoestima lá embaixo. Eu não tinha paz, não tinha alegria. Você bebia? Bebia demais, fumava, fazia tudo que você imagina de ruim eu fazia, entendeu? Mas hoje eu não bebo, não fumo mais, eu tenho outra mentalidade. Só tem pessoas boas ao meu redor. E se tiver alguma pessoa que não é boa, alguns minutos nós já faz ficar boa também, uai. Como entendeu? Você faz ela ficar assim, boa? Assim, é que nem esse. Vamos ao exemplo, esse menino de Campinas, agora há pouco, né? Ele vai ver o vídeo. Não, não tem problema. Eu acho que o mais importante é ser sincero e verdadeiro. Legal, não é? Legal. Ele pegou e me comparou. É mentira. Eu cheguei e falei assim, como é? Você que me conhece, eu tô falando uma coisa, você está achando que é mentira? Por que mentira? Sabe, esses é mania, é barda das pessoas da cidade. Ah, é mentira, não acredito, sabe? Eu imediatamente a repreendi, eu falei, não, aceito isso, me chamar de mentiroso. Já fui algum tempo atrás. Mas hoje não. Mas hoje não, eu vou te repreender. Olha, eu não gostei da forma que você está me tratando, o comportamento seu. Aí ele viu que realmente repreendi ele, mudou o comportamento dele. Então foi... Mas é assim, mas tem gente que tem uma maldade maior do que esse menino, por exemplo. Esse menino não é mau, né? Tem. Então, tem lá em Campo Jordão, tem uma pessoa também que foi fazer um assalto lá num banco lá, roubar turista. E eu peguei e falei pra ele duas palavras. Falei, ó, você tem família? Pensa bem na sua família. Olha, o mal tá pra todo você lugar falou aí. Assaltante. Não, mas não era durante um assalto, né? Não, a hora que tava planejando pra fazer um assalto. Ah, planejando. Aí eu falei pra ele da família dele, falei pra ele da vida e, né, a vida é tão boa assim e qualquer momento ele vai destruir a vida dele, ou até mesmo morto, né? Imediatamente parou um pouco, meditou bem e falou assim, olha, eu não vou fazer assalto, eu vou entregar essa arma aqui, não vou fazer assalto não. Então, imediatamente, eu acho que as palavras têm poder, né? Sim. E se tiver algum... Mas palavra parte de alguma outra coisa, né? As palavras agradáveis são como um favo de mel que adoça nossas almas e medicina para o corpo. Não é verdade? Se tiver as más influências, se a gente tiver com boas influências, combater com as más influências, ela perde imediatamente, entendeu? Porque Deus é maior, Deus é a força de tudo, entendeu? Então, sempre as pessoas falam, faz as suas orações, faz as suas rezas, mas selando em nome do Senhor Jesus. Pronto, todo o poder do céu e da terra foi dado ao Senhor Jesus, né? Mas você começou seu caminho de fé religioso, então, sozinho, tentando ler a Bíblia. Isso. E aí? Mas em algum momento você foi procurar... Um grupo. Isso. Uma igreja. Sabe, quando você começa a querer saber, conhecer as coisas de Deus, eu fui para a igreja católica. A partir não, desse... Eu vou para a igreja católica, eu quero ficar aqui na igreja católica. Aí eu vou dar prenda, vou participar das coisas, vou fazer presépio, fiz até presépio ali de alvenaria, ajudando ali, e de repente eu vi que... Não era para mim. Falei, vou para a igreja evangélica, padre... Eu preciso de uma autorização do senhor. Eu vou para a igreja evangélica. O senhor não vai ficar triste comigo, não? Eu falei, vai para onde você quiser. Ai, que legal. Aí eu fui. Ai, que legal. Ele falou, vai sim. Eu falei, eu fui para a igreja evangélica. Já fui, fiquei na Assembleia bastante tempo. Fiquei na Deus de Amor. Fiquei na Congregação Cristã, Adventista Sétimo Dia. Elas são muito diferentes uma são, da outra, eu né? Comecei a estudar um pouco as igrejas, as religiões, vi que é um bombardeando a outra igreja, entendeu? Aí eu vi, falei, essas igrejas Deus não tá. Porque Deus, ele quer que a gente ama uns aos outros. Não precisa bombardear então, se outro, eles né? não tá amando, Deus não tá aí, então. Não é verdade? Legal. Aí a gente começou a ver, uai, a gente tá lendo a Bíblia. Amar a Deus sobre todas as coisas e amar o próximo como a ti mesmo, pai. Eu tô naquela igreja, tá falando mal da outra, pai, deixa eu sair fora daqui. Tô fazendo o que aqui? Né? Foi a hora que a gente começou assim, ter esse conhecimento também. Mas aí você ia através da sua intuição. Justamente, vou tentar isso aqui agora. Isso, aí eu comecei. A igreja que falar bem de todas as igrejas, falei, essa é a certa, essa é a correta. Aí passavam uns 2-3 meses, pronto. Aí a gente via o pastor falando mal de outra pessoa, entendeu? Então a gente. E nessa você está até quanto tempo já? Essa já faz já pouco tempo, viu? Pouco. Faz pouco tempo.
Então você tá testando. Faz 6 meses só. Tá testando. Você continua também nessa busca. É. Você continua nessa busca de encontrar. Será que tem? Eu acho que não tem igreja certa, não. Viu? Eu acho que nós somos a igreja. Nós somos a igreja. Toca aqui. Entendeu? Aonde tem 2 ou 3 reunidos no nome dele, aqui ele está presente. Né? Então é assim que funciona. A gente não precisa exigir dos outros que sejam, basta a gente ser, né? E a gente tem que compreender as pessoas do jeito que as pessoas são, do jeito que as pessoas foram criadas, do jeito que é, do jeito que vive, né? Eu acho que é só Deus mesmo que é o certo e correto. Você recebeu uma transformação muito grande. Tive. Uma bênção muito grande. Você atribui isso aqui. Então, ó, você vê, você falou uma coisa muito importante, mudança e transformação que Deus tem feito em nossas vidas. Você já imaginou quando eu fui para Campinas, na Cracolândia lá? Você já imaginou quando eu fui lá pro Rio de Janeiro, na Cracolândia, falar, dar o testemunho para as pessoas, falar de Deus naquele lugar? As pessoas ficam... Entendeu? Então, você vai com o quê? Com alto-falante, a caixa? Não, eu vou assim. Com a sua voz. Justamente. Não tem um violãozinho? Eu sento ali junto com eles ali e começo a falar. E eu levo um pãozinho ali. Você vai sozinho ou vai com outro? Vai sozinho. Já criticaram. Você eu... conta pra eles a sua história. Eu falo tudinho da minha história. Sua história é linda. Entendeu? Aí eles falam pra mim assim, ó, é onde você mora? Eu falo, eu moro lá em Minas Gerais, mas é longe. Agora... Tanto carinho que eu tenho por eles no Rio. Que legal, cara. Tanto carinho que eu tenho por eles, que eu vi os Romeiros saindo lá de Varginha, Romeiro, vindo a pé, e andando a pé, vim 200 e poucos quilômetros, 240 que eu vi um dos Romeiros falando a pé, né? Eu falei assim, ah, que boa ideia. Vou sair de Itajubá e vou pro Rio de Janeiro a pé. Mas porque era uma penitência que você estava fazendo? Como é que a gente não existe sacrifício sem dor? Já viu isso? Não existe sacrifício. Se é um sacrifício sem dor. Né? Pensa bem, se eu fosse lá no Rio de Janeiro falar das minhas histórias, falar da minha vida lá, eu ia ficar um pouco com medo. Pensa bem, né? Mas eu então para mim não ter medo deles. Se fortaleceu. Eu vou a pé daqui lá. Gastei 10 dias. E 10 noites caminhando. Mas peraí, você contava com a ajuda dos outros, o pouso, de como ninguém, que era? De ninguém. Mas como você dormia? Dormia... Na beira da estrada? Na beira da estrada, no meio do asfalto, na beirada do asfalto. Comida? Comida, Deus preparava tudo. Preparava? Dinheiro, Deus preparava tudo. Tudo. Entendeu? Eu fui pedir água gelada numa casa lá. Você tem certeza que você quer água? Eu falei, é claro, eu tô com sede. Você tem certeza? A pessoa olhava bem pra mim assim e falava, você tem certeza? Uai, eu tô com sede, eu tô vindo de longe, claro que eu quero água. Eu vou dar um negócio pra você então. Um prato de comida. Arroz, feijão preto e sardinha. Lembra como se fosse hoje. Aí eu tava sentado assim na praça, lá em Volta Redonda, lendo a Bíblia, né? A pessoa olhou bem pra mim e falou assim, eu tô sujo aqui porque eu tô trabalhando, né? Tô trabalhando. Aí as pessoas me encontraram lá lendo a Bíblia numa praça lá. E de repente uma moça puxando um carrinho com 3 mangas falou assim, você é um andarilho diferente. Eu peguei e falei assim, eu sou um andarilho mesmo. Mas você tinha o quê? Uma malinha, uma mochila? Não. Um saco? Não, só tinha a Bíblia e mais nada. E uma garrafa de 2 litros com água. Não, era um cobertorzinho. Nada. Aí a pessoa falou assim, você é um andarilho diferente lendo a Bíblia? Eu falei, sou sim. Ela falou assim, de onde você está vindo? Eu estou vindo de Minas Gerais. Eu tô, olha, eu vou contar quantas cidades que eu já passei. Mais ou menos 16 até aqui. Contando com essas 16 cidades. É mesmo? Eu falei, você vai aonde? Eu falei, vou para o Rio de Janeiro. O que, que você vai fazer no Rio? Vou fazer missão lá. A minha roupa, o meu documento, o dinheirinho para mim comer alguma coisa... Tá tudo certinho lá no Rio, lá, mas eu tenho que ir lá no Rio pra pegar, pra me vestir minha roupa, tomar um banho, fazer a barba, certinho. Aí eu volto normal, meu. Mas eu tô aqui, fazendo missão, andando aqui até chegar lá. Aí ela pegou, falou, mas se você estivesse perto de casa, eu deixaria você tomar um banho. Mas eu tô com essas mangas aqui, eu vou dar pra você. E ela tava indo no mercadinho comprar as coisas, com 20 real, acho que ela ia comprar um pão, alguma coisa. Ela pegou os 20 real, toma. Falei, não posso pegar. Não, eu sinto de Deus. Pronto, ela já pegou o meu ponto fraco. Eu sinto de Deus te dar. E deu. Me abençoou ali com aquela quantia de 20 reais. Lá na frente, um homem também
me abençoou também com R$50 nesta caminhada. Então, as pessoas parece que sentem mesmo ali, de Deus mesmo, de fazer uma pequena ali, ajuda, uma doação. Me confundiram com um andarilho assim, com um mendigo, debaixo de uma marquise que eu estava descansando. Me confundiram. Deram 3 pão para mim com salsicha. Ai, lá em Cruzeiro. Ai, lá em Cruzeiro, estado de São Paulo ali. Me confundiram ali. Então, as pessoas vêm até a gente cuidando da gente, né? Nos abençoando aí, dando de comer, né? Então, eu cheguei no Rio lá, foi uma benção de Deus e foi uma maravilha. Então, mas por que você falou para ela que do Rio, quando você chegasse no Rio, você ia pegar seu documento, sua roupa? Tava lá? Como tava assim? Tudo lá, porque tinha um contato meu que já estava me esperando lá. Né? Tinha uma pessoa que já estava lá, que era uma pessoa da igreja lá, que estava na casa dela, minhas roupas, o meu documento. Mas dinheiro. Você podia ter ido de ônibus. Sei que quis fazer a purificação, isso, mas fortalecimento. Fortalecimento, é. Justamente. Como é que eu vou evangelizar as pessoas? Eu fui orando, buscando, justamente. E aí a gente foi ali, tendo ali uma experiência com as pessoas que andam, com os andarilhos. Também, né? A gente pegou muita experiência, a gente ouviu muitas histórias ali também, de pessoas ali, uma senhora que foi expulsa de casa, de 60 e poucos anos. Que morava na rua? Que morava na rua e fazia muito tempo. Conheci muitas pessoas assim, que estavam na rua também, porque a família pôs para fora de casa, porque era viciado em bebida, em droga, as pessoas foram expulsas de casa, né? A família tem umas que não ajuda, né? Mas põe para fora de casa, e esposo. A gente viu muita história assim na rua, né? Você teve medo alguma vez? Tive. Conta aí então como é que foi. Eu tive muito medo. Porque do jeito assim, que você fala, parece que você nunca teve medo. Eu tive medo, tive. Quando eu deitava assim num lugar para me descansar, e quando eu acordava, tinha um monte de vela, um monte de vela acesa, né? Ah. O pessoal fazia despacho, fazia um feitiço, sim, fazia uma magia. E eu ficava com medo, assim, uns espíritos rodeando mas eu. Mas você sentia alguma sentia, coisa? Sentia. Um negócio pesado. Desculpa eu ter dado risada, mas é. Mas é, o negócio é sério, a vida espiritual não é brincadeira, não. Mas graças a Deus, Deus sempre me protegendo, me livrando ali desses mal aí. E até que eu me fortalecendo, né? Isso foi uma... Mas aí você ora nessas horas? O que, sim, que você faz? Sim, sempre orando a Deus, né? Lendo a palavra, orando. Todo momento em oração, constantemente em oração, em espírito mesmo, né? Uhum. Porque senão a gente não consegue. Você acha que você tem alguma coisa especial, não? Tem nada, eu sou uma pessoa igual a todo mundo, eu sou... Mas você é mais dado, assim, você tem mais coragem, pelo menos. Mas é Deus que nos fortalece, que nos capacita, então, mas a gente, né, não tem que fazer a nossa parte também? Eu acho que a nossa parte tem que fazer é procurar Deus. Está sempre em comunhão. Então, você procurou e achou, isso, né? Isso, eu achei. É uma sensação gostosa de ter encontrado um mapa do tesouro, viu? Um mapa, é um valor muito grande. E aí você tem a missão agora? Tenho, eu tenho um carinho muito grande de estar nessa missão aí. E essa noite mesmo eu tive um sonho já, uma visão. E os irmãos lá de São Paulo, entendeu? Lá em Ferraz de Vasconcelos, a gente sente, a gente tem comunhão com alguns irmãos lá, a gente sente que a já distância. Quase está na hora da gente fazer uma visita lá, entendeu? E nossos irmãos também daqui de Campo Jordão também, sempre, sabe, a gente sonha, a gente tem visão das pessoas que a gente gosta, né? A gente tem que fazer uma visita para eles lá, porque é hora, que é momento, né? Vai sim, se Deus quiser. E aqui, tem alguma, um templo dessa, da sua... Restaurando almas para Cristo, né? Restaurando almas para Cristo. Tem algum templo? Tem, da, tem restaurando? Sim. A gente tem, tem sim. Em Delfim Moreira? Tem, a gente tem algumas casas que a gente faz a nossa reunião. É nas casas das pessoas mesmo. Tá. Aqui no momento aqui é assim que a gente está. Que vocês se organizam. A gente vai ali, a gente vê os maridos brigando com as esposas, as esposas brigam com os maridos, as filhas. E a gente chega ali na paz, transmitindo a paz, e as coisas mudam, né? Então, acontece coisas... Sabe, que é muito interessante te ouvir, porque é uma coisa muito rara, assim, o tamanho da sua inteligência e fé para interpretar a palavra de Cristo e a Bíblia
e ser fiel a isso, e não Isso. aceitar qualquer igreja que não seja exatamente aquilo que você entendeu que é a mensagem do Cristo. É. Então, se você percebe que não está ali, que aquela tem briga, desarmonia, você sabe que isso não é de É, Deus, não. você se retira, É você vai buscar. verdade. Isso é tão incrível, isso é tão bonito, É. isso é muito raro. É verdade É mesmo. muito raro. Acho que é a Nossa. primeira vez que eu estou escutando uma fala assim. É, mas ele já falou uma outra coisa, que ele percebeu que não existe perfeição, né? Não existe. Que é do homem, É. né? E agora o É. verdadeiro templo está aqui dentro e é aqui que a gente tem que trabalhar, né? E um dia teve um feiticeiro aí. Feiticeiro, você diz é o quê? É Como que... um cara que pratica feitiço. Tá. Um cara que mexe com magia, né? Ah. Ele falou para mim só, eu vou só. Vou ouvir a palavra dos seus lábios se você dormir lá em casa. Eu falei para ele, eu durmo sim, Ele ué, estava desafiando claro, você. é, desafiando eu. Aí ele não entrava para dentro da casa dele, né? Ele não entrava para dentro da casa dele, porque a esposa dele falou, se ele entrasse para dentro, ela ia picar ele igual lenha, cortar ele no machado. E o filho dele, com o carnivete, raspando o couro da pele dele, assim na minha frente. Não fiquei com medo, não. E vi que o clima ali é um clima muito pesado. Aí, né, jantamos e eu pensei que ele ia jantar com nós. Ele não jantou. Ele ficou lá para fora. Não jantou. E ele dormiu com fome. Aí, né, entramos para dentro, ele, uma casa separada, assim, uns quartinhos escuros, e foi para dormir lá, assim, para fora. Aí, né, foi dormir lá e ele, né? Então hoje você vai dormir aqui mesmo. Vou dormir. Aí põe um colchãozinho no chão pra mim, um colchãozinho assim bem grossão, né? E põe eu lá pra dormir. E de repente, quando deu a meia-noite em ponto, eu senti o colchão, alguma coisa, pisando assim nele. Pisou e levantou o colchão, aí foi a hora que eu levantei, né? Aí quando eu levantei, eu comecei a orar a Deus ali, clamar a Deus, repreender o mal ali, entendeu? Eu senti que tinha umas legiões ali do mal naquele lugar, naquela casa. E foi a hora que. E foi uma, assim, uma peleja, uma luta mesmo, bem travada. E comecei a orar, repreender o mal, repreender o mal, repreender o mal mesmo ali. De repente eu senti a paz entrando no meu coração. E você Aí, fez isso tudo sozinho, você, sozinho. o povo tudo dormindo na casa. Todo mundo dormindo. É. Mas as legiões de demônio Sim. estavam ali. Aí as legiões ali naquele lugar. Aí foi a hora que eu comecei a orar a Deus e colocar Deus na frente. E Deus foi, entendeu? Pelejando aquela batalha ali. Daqui a pouco eu senti a paz, o medo saindo e a paz entrando no meu coração. Eu vi que Deus estava comigo ali naquela hora. E Deus entrou assim no meu coração, encheu meu coração de paz. Pronto. Deitei, dormi certinho. Outro dia, quando era 5 horas da manhã. O amigo meu cutucando, eu, olha, seu Deus é forte mesmo. Eu falei, graças a Deus ele está comigo. Olha, você está autorizado de falar de Deus para mim e para minha família, viu? Você pode ficar tranquilo, você está autorizado. E eu vou ouvir as palavras que você tem para dizer. Seu Deus é forte mesmo. Então foi a hora que eu comecei a ver que realmente Deus existe. Deus é poderoso. Deus muda o coração, o pensamento do homem de tal maneira que. É só mesmo nós para poder falar para vocês, viu? Deus é tremendo. Deus tem me guiado, Deus tem me enchido meu coração de alegria, de paz, de compreensão. Nossa, eu. E cada dia que passa, nós vai aprendendo mais com as coisas de Deus, né? Deus, o Espírito Santo de Deus vai sempre nos capacitando para que a gente venha falar na hora certa e ouvir na hora certa com as pessoas, né? Porque Deus é amor mesmo, viu? Deus é Você amor. tem vontade de um dia ter a sua própria igreja? Não, não tenho, De ser um não. pastor? Não, eu não quero compromisso, não. E quem é pastor sofre muito, quem é líder sofre muito, viu? O seu trabalho assim tá bom já. É, eu faço missão de ir aonde eles não vai, aonde o pastor não vai, Ah, eles mandam, jogam você. aí a gente vai na favela, onde está dando tiro, aonde está cheio de mandinga, aí a gente vai lá e fala de Deus ali.
Nós falamos de Jesus para aquele povo ali que não tem o conhecimento, né? Tem pessoas que fazem muitas coisas porque não tem o conhecimento, né? A partir da hora que a pessoa tem o conhecimento das coisas de Deus, a mentalidade, o pensamento, a vida dela muda por completo. Você está falando de conhecimento, eu estou lendo no seu jabá, está escrito assim, não aperte a minha mente. O que quer dizer isso? Olha, esse bonezinho eu ganhei de uma pessoa especial, sabe? É de um senhor de idade. Eu falei, Ricardo, você precisa de um boneco igual esse aqui. Eu vou dar aí pra você. Eu falei, então eu vou te estimar. Ele explicou pra você o que não, isso significa? Ele falou, não, ele falou que aos poucos, devagar, você vai entender. Vai que entender. As próprias pessoas que vai ler o que tá escrito aqui, que vai explicar pra você aí. Entendi. Né? Então... Legal. Então, você estava falando, né, do que você fez na casa daquele homem, que não sei se podia chamar de um exorcismo, né? Tipo, que você trabalhou com as religiões, né? Então, eu lembrei de perguntar, antigamente, quando você era criança, né? Você ia em benzimento? Não. Nunca chegou? Em outras religiões também nunca traiu fui, nada? Nunca fui. Nunca mexeu com não. isso aí, né? Nunca mexi com essas coisas, não. E o que você pensava quando você era criança que ia ser a sua vida de adulto? Olha, eu sempre sonhei de casar e ter família, ser um bom marido, um bom pai, né? Você tinha essa intenção. Sempre quando a gente criança, assim, a gente quer ter uma família, né? E viver, né? É isso que a gente imaginava de ter, né? Hoje, graças a Deus, eu tenho outra pessoa, tá na minha vida, a gente casou já faz já 8 anos. Tiveram filho? Temos filhos, né? Tem 3 crianças. 3 filhos naturais seus, isso, não adotaram nem. Não, tem o Luiz de 9 anos, a Ana Amália de 5 e o Samuelzinho tá com 1 ano já, né? E a coisa mais gostosa tem a família. A sua esposa vai na mesma igreja que vai, você? Vai, ela está sempre junto com nós. Acompanha. A gente tem aquela mesma comunhão, o mesmo pensamento. Parece que realmente é a tampa da panela, né? Uhum. A metade da laranja. Parece que Deus, ele perfeiçoou as pessoas certinho. Mas ele perfeiçoou só quando a pessoa deixa, né? É verdade. Então... E quando a gente tem aquela comunhão gostosa, assim, quando a gente gosta de alguém, parece que, oh Deus, trabalha na vida daquela pessoa, arranca as coisas que não convém ao Senhor. Aí Deus vai trabalhando, vai lapidando realmente, falando, nossa, tá bom, Deus, tá bom, Senhor, é essa mesmo, né? Então, Deus fez isso na vida da minha esposa, nossa, eu amo muito ela. Ela chama Caroline. Stefane Ribeiro Silvestre. Meu nome é Celso Ricardo Silvestre. Silvestre? É, Silvestre. Ah. É. Nós somos uma família que meus avós eram tudo militar, né? Até meu pai era, meus avós também, tudo era militar. Seus avós? O seu pai era militar da polícia militar ou do exército? Ele era do exército. Do exército. É. Aí ele saiu, aí foi pra prefeitura, né? Ficar na prefeitura, queria um serviço mais tranquilo, né? Prefeitura é... O seu pai não contava nenhuma história pra você? Ó, ele não se abria com nós. Meu pai era aventureiro, ia muito pra... Gostava de pra sair. Santa Catarina, viajava muito pra Santa Catarina, lá pro Mato Grosso. Quando ele tava no exército? Isso, fazia as pescarias dele também, entendeu? Mas não ligava muito a família? Não levava a família, não. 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 Aí... Mas era gostoso, era bom demais, viu? Ô Ricardo, e você hoje, assim, como que você imagina o seu futuro? Você consegue prever alguma coisa, ou pelo menos sonhar? Ah, eu não vou ficar muito tempo, né? A gente, qualquer hora, qualquer momento, o dia de amanhã... Você tá com 46 Deus, né? anos. É, mas Deus sabe todas as coisas, né? E o tempo que a gente estiver aqui respirando, vamos fazer coisas boas, né? Vamos transmitir coisas boas para as pessoas, vamos... aprender coisas boas, vamos passar coisas boas para outras pessoas e assim em diante. Tá, mas e sonho, assim, você não, né? Ah, eu... Ter uma terra sua... Ah, eu tenho... Não, você tem um sonho, né? Das abelhas. Você quer... eu quero atingir a 5 mil, 5 mil, né? 5 mil? 5 mil casos de abelhas junto Nossa com os amigos senhora. Aí. E eu creio que o senhor vai me ajudar bastante. Eu? É, com certeza. Só se for divulgando o seu sonho. Justamente, e as pessoas que, né... puder nos apoiar aí, tipo, não precisa nem... É só de pensar positivo. Positivo, 5 né? mil caixas, vai dar certo, né? Se Deus quiser, Deus vai ajudar o Ricardo lá e é isso aí. Mas e aí, se você pensa de ficar trabalhando só com as abelhas? Olha, eu gosto também de estar trabalhando aqui no Oca, aqui, junto com o Cristiano, que é meu amigo. A gente, né, eu gosto de ficar aqui com ele aqui, conhecer pessoas aqui. Olha, através do Cristiano... Conheci o senhor pessoalmente, né? A esposa do senhor Adriana. Também. Então,
Escuta, você mexeu com construção, né? Você mexe. Construção civil. Você nunca viu a turma construindo com terra? Pau a pique? Já. E aí, não te atraiu? Já. Eu trabalhei com construção civil lá em Campos do Jordão também. Né? Lá tem umas construções. A gente trabalhou diferentes. Lá com Casa Arquitetura, a gente participou de 3 revistas, Casa Arquitetura, Arquitetura, tudo de Canadá, né? Trabalhamos lá com escalipo tratado. Canadá, você fala, é a madeira? É o pinus? É, projeto, arquitetura. Ah, a arquitetura do Canadá. Isso, entendi. A gente trabalhou lá em várias cabanas. Cabana, lá, tá. Lá no Campo do Serrano, lá perto de São Bento, Sapucaí ali. Uhum. E a gente trabalhou lá. E de lá, a gente voltou pra cá e construiu alguns servicinho, prédio, aqui ali na Varginha, na Varginha, restauramos 2 prédios. Construímos um prédio ali na Santa Rosa. E a gente fez algum servicinho ali. Aí eu vi que eu não gosto de trabalhar sem serviço grande. Gosto de trabalhar serviço pequeno, né? Que nem aqui. E justamente, e porque a gente trabalha... Você conhece justamente, a pessoa, e trabalha, né? Com muita gente. Pessoas usam droga no serviço. É bebida. É gente que não trabalha direito. É pessoas que realmente... Não faz bem pra você. Não, aí eu acabei largando mão de trabalhar na cidade. E gosto de trabalhar mais assim... Aqui na roça, lugarzinho afastado aqui. E essas casinhas de pau a pique, a gente já construiu já? Uma casinha já, com bambu, com esteito de madeira. Então, porque o Cristiano madeira. Quer fazer uns chalés ali em cima, né? Então, você já deu ideia pra ele? É, a gente tá aperfeiçoando as nossas ideias. Como que vai ser, né? E ele tá com a intenção de fazer uma coisa diferente aí, né? Uhum. Lá em Campos do Jordão a gente trabalhou com algumas coisas lá e a gente vai pegar um pouquinho de lá e um pouquinho daqui e a gente vai fazer uma mistura aí. Pra ver o que vai dar, né? Ah, tá. Entendeu? Já então, entendi. É, a gente muito vai legal. Fazer uns trabalhos rústicos aí, um serviço bonito aí, que faz bastante de tempo que as pessoas não vê mais, né? Antigamente, não sei se o senhor lembra, que fazia aqueles pisos de tijolo no chão. Sim, sim. Bonito, eu acho muito bonito muito aquilo. Bonito. E bem lixadinho, fica muito bonito mesmo. É, fica confortável, fica. Parece assim, de andar descalço. É. Não é gelado, né? É. E é bom demais, é. A gente... Faz essas coisinhas simples, essas coisas que o povo não faz mais, né? É gostoso, eu gosto. Eu também gosto. Eu ia te perguntar se você viu o fogão de lenha quando você era criança. Já, nós fomos vividos com um fogão de lenha e comprava torresmo, né? Pendurava no fumeiro, matava um capado, pendurava lá uma banha e linguiça, defumando aquelas tripas secas. Nossa, não é desse tempo aí, ué. Nossa mãe fazia... sabão de cinza, fazia. Lembra? Ah. É que eu não entendi, eu não sei, você falou que seu pai foi trabalhar na prefeitura, eu achei que vocês não estavam muito na roça, mas então vocês viviam um sistema de roça. Nós era da roça, sim. Mas mesmo o pai trabalhando no exército? Então, o meu pai era no bairro da Medicina, né, morava na Medicina. Medicina, Canhumas, é pertinho, Anhumas, bairro da Anhumas, conhece? Anhumas é pro lado de Brasópolis? Não, Anhumas é aqui, então, perto da Medicina. É um, não, é um não bairro, conheço muito aqui, não. É um bairro pertinho de Anhumas. Sei. Então, os meus avós, as minhas tias, tudo ali da Anhuma. Ah, entendi. Então, é por causa deles que você viu isso aí, então, né? Então, aí meu pai e minha mãe ficaram na brigaiada, né? E corria para casa das nossas tias. Entendi. Entendeu? Aí que você via essas coisas. Então, aí eu vivia desse jeito. Aí a minha avó, que é a mãe da minha mãe, era da roça também, né? Então... Aprendi com ela as coisas. E assombração, não tinha precisado? Tinha. Você chegou a ver alguma coisa, não? Ah, já. Viu mesmo? Já, a gente andava de madrugada, a gente via as coisas assim que arrepiava. Olha, se você vê os outros, não arrepia, mas se você vê uma presença maligna, um espírito que seja, arrepia tudo. As más influências, ela revela, ela... Né? E o que, que você viu quando você era criança? O povo contava muitas coisas lá, mas eu já vi, assim... Gente andando de madrugada, como se fosse pessoas mortas, sabe? Andando, vagando, entendeu? Mas era coisa ruim ou coisa boa? Coisa ruim mesmo. Era ruim. É, antigamente o povo não tinha muita religião, o povo não se preocupava com Deus. Você acha que era não? Era muita gente ruim antigamente. Olha, melhorou pra cá, uns 40 anos pra cá. Olha que interessante, porque eu escuto o contrário. Não, o povo antigo fala antigamente que respeitava. Não, a gente, pelo que a gente vê, assim, as pessoas estão mais religioso agora, eles pensam mais. Eu você acho pode que você ver... que está convivendo com mais gente religiosa. Não, tem bastante, tem bastante. Não, que tem. Tem muitas pessoas aí que, de uns 40, de uns 30 anos para cá, as pessoas estão muito religiosas. Você falou que viu muita coisa ruim, mas você já viu coisa boa? Só vejo coisas boas agora, viu? Só vejo coisas boas. Sabe, quando a gente está com o pensamento bom, com o coração atrai, assim, né?
bom assim, a gente só vê e ouve coisas boas. Não, mas eu digo assim, assombração. Se a gente tá com pensamento ruim, pensamentos maldosos, a gente só vê essas coisas. Então tem então um discernimento. No fim é a gente que atrai. Justamente. É a gente que chama. Justamente, você falou tudo. Se você tá bem com a sua vida, alegre, contente, o mundo bom lá dia, fora vai refletir. Boa tarde, isso. É você que vai atrair. Você acordou cedo, bom dia, boa tarde, hoje o dia vai ser abençoado hoje, e vai ser, porque você profetizou. Agora, se você brigou com a sua esposa, já agrediu ela, já ofendeu ela, pronto, a sua noite já foi horrível, a sua manhã vai ser pior ainda, porque você brigou com alguém, com a sua esposa, pronto, o mal está ali. Tudo de ruim vai acontecer pra você. E qual acidente. O caminho? E qual o caminho pra sair disso? Ah, só colocando Deus mesmo na frente. Oh, Deus, perdoa eu, mas antes de você pedir perdão pra Deus, vai lá e pede perdão pra sua esposa. Ou pra aquela pessoa que você ofendeu, magoou. Aí sim, pronto, Deus vai te abençoar, Deus vai te proteger. Então, junto com esse perdão, eu acho que funciona bem a gente agradecer a pessoa por ela ter dado a oportunidade da gente ter vivido aquela experiência. E se conhecer um pouco mais do que a gente é capaz. É, lá em casa funciona assim. As crianças que estão lá, se as crianças fez alguma coisa errada, eu falo, vai lá imediatamente, pede desculpa. Não, eu vou falar aí. Eu falo, não, você não vai falar nada. Primeira coisa que você vai fazer, vai pedir desculpa. Irmão. Vai consertar aquilo que você fez de errado primeiro, pro irmão. Para depois você ter outra conversa. Para depois você entrar em outro assunto. É assim. Então, tem que ser, em primeiro lugar, pedir perdão para a pessoa. Depois, em segundo lugar, ó Deus, agora o Senhor me perdoa. Porque eu pedi desculpa para aquela pessoa que eu ofendi. Certo. Aí sim, depois que você vai para o trabalho, depois que você vai ler, depois que você vai fazer as suas coisas, né, durante do dia a dia, né? E você tem pedido desculpa para alguém ultimamente? Eu peço toda hora, eu peço mesmo. Às vezes a gente fala algumas coisas que às vezes a gente acha que ofende, mas não é, é uma repreensão. Né? Ah, tá, de você ter exagerado na dose. É, né? Mas tem pessoas que precisam, às vezes está dormindo tanto, mas tanto que precisa... Um chapalhão. Gente, e depois eu falo, ó, desculpa a minha franqueza, viu? Ah, desculpa entendi. A minha franqueza, mas você precisava ouvir isso, viu? Você precisava. Você pode ver que a sua mãe ou seu pai vai me agradecer amanhã ou depois. Esse chacoalhão. Não, mas essa é a desculpa que você pede, então. Não, ué. Sabendo que você devia ter falado. Justamente. Tá bom. É, ué. Tem que ser assim, né? A gente está aí é para ajudar as pessoas. Eu não sou mais importante do que ninguém. O Senhor não é mais importante do que eu. Ninguém é mais importante do que ninguém. Nós somos todos iguais. Nós somos todos iguais, né? Nós precisamos realmente de amar as pessoas do jeito que elas são. Compreender elas. Né? Eu não gostava de lésbica, nem de jeito nenhum. Mas quem foi na porta de casa, a hora que eu estava precisando de uma ajuda, foi uma lésbica. É mesmo? Que legal. E eu pensei mal dessa lésbica, dessa pessoa diferente. Eu pensei mal dela. Pensei mal. Mas Deus enviou justamente a lésbica lá em casa. Olha, na hora que você precisava. Ajuda ele. Ah, eu falei assim, oh, meu Deus, o Senhor é bom mesmo. Então que Deus legal. Ele faz isso. Então a gente aprende as coisas, né, cara? É, mas dia você tá aberto para isso, né? Você podia não estar, né? Então a gente tá aí para também aceitar as repreensões das pessoas, correção das pessoas, né? Porque nós não somos perfeitos, né? Mas a gente quer seguir em frente, né? A gente quer que as pessoas venham a ter também um prazer de viver, né? Prazer, ter aquele prazer de viver, né? Ô Ricardo, foi muito legal conversar com você. Eu não sabia o que eu ia encontrar pela frente, porque o Cris falou, ó, ele vale a pena, vai lá. Foi muito gostoso, né? Então, né, vamos estar assim, sempre aí, né? E... né, pra gente estar tá chegando a esses 5 mil caixas de abelha aí. Espero tá que o senhor venha me ajudar. Propósito firme, né? E eu dei uma parada aí um pouco, porque a gente ficou um pouquinho meio doente, né? Mais ou menos 6 meses a gente tinha parado com as abelhas aí, mas as abelhas estão tá pedindo socorro. Até tá cobertinha, tá tudo. Com teia. E
E tem que fazer uma revisão, né? É, as crianças lá em casa estão cobrando, o pai, abandonou as abelhas, pai. Ah, vamos deixar com as abelhas, as crianças me... É, e veio o abelhudo que lembrar você então, também. Então, você vê. Usar o abelhudo, né? Isso mesmo. Legal. Amor, você quer perguntar uma coisa pra ele? Ô, Cris, você não acompanhou a conversa, né? Foi muito legal. Obrigado por você ter dado a ideia de vir falar com ele, viu? Sim. Muito jóia. O Ricardo é o cara, né? Gente boa. É muito legal. É. Legal. Quer perguntar alguma coisa? Eu acho que tudo que ele falou é um incentivo, uma mensagem tão forte para cada pessoa que for ouvir. Então, se ele tiver vontade, porque muita gente vai te ouvir. É, né? E muita gente, a gente não sabe como é que está cada pessoa. A pessoa está precisando muito de alguma palavra, de alguma coisa, de algum incentivo, né? Então, o que, que você pode dizer para alguém que você nem sabe quem é, mas que pode estar precisando de você? Muito. Não, para finalizar, eu acho que ele pode sentir agora e ser direcionado para alguém que está precisando ouvir. Ricardo, a palavra é sua toda. Então, a gente não tem tanta leitura, a gente não tem tanta... Você tem vivência, cara. Mas o que eu passo para cada um das pessoas é só pôr Deus na frente, acreditar em Deus. E eu também não acreditava em Deus. Eu só marmorava, reclamava de muitas coisas. Mas eu passo para as pessoas aí que vêm acreditar em Deus, confiar em Deus de verdade. Não precisa acreditar no homem, né? Mas acreditar em Deus, que realmente Deus existe, né? E eu sinto uma alegria tão grande no meu coração de falar de Deus, de lembrar de Deus. Eu sinto uma paz muito grande, né? Então eu queria deixar aí que as pessoas venham, né, se apegar mais com Deus aí, né? Deus, ele é o nosso Criador, né? Realmente ele é o nosso Criador, né? Que Deus abençoe todo mundo aí. Amém. Jesus. Né? Posso dar um abraço pra você? Ó, rapaz, só se for agora, viu? É, só se for agora. Filma eu aí. Obrigado, cara. Maravilha. Obrigado, viu? Foi muito bom escutar você. Você tem uma força. Tem muita sabedoria. E Deus dá vida longa pro senhor, viu? Eu sei que vai dar. Vida longa. A missão é grande. A palavra tem poder, né? Tem. Vida longa pro senhor, mas com bastante saúde. Com saúde, né? Vou estar trabalhando até o fim. É isso mesmo. Com bengalinha, assim... Não, não vai precisar de bengala, não. É mesmo? Botar forte, vem lampeiro. Maravilha, é isso mesmo. Legal, cara, então, Deus abençoe você, viu? Deus abençoe você e sua família aí. Obrigado. Amém. Ai. Isso aí, vocês vão ver que... Muito jóia. Posso te dar um abraço? Pode, sim. Só por agora. Pra gente trocar essa energia Deus abençoe, viu? Deus abençoe. Vida longa pra você também. Amém. Tá. Amém. Eu vou até profetizar aqui. Se vocês não vêm mais aqui em Delfim Moreira. Porque se vocês virem mais uma vez, vocês vão resolver ficar por aqui mesmo. E aqui é lindo, hein? Aqui é tudo de bom. Não volte mais, porque senão fica. Se vocês virem voltar mais uma vez, olha, vocês vão ver. Já a raiz vai pegar. Já. Então, se vocês voltar mais uma vez aqui, vocês vão querer arrumar algum canto aí, vocês vão querer fazer uma casinha pra vocês aí. Deus abençoe vocês. Eles vão querer ficar por aqui mesmo. Não é impossível. Não, não. Sabia? Com um vizinho desse aqui, não é impossível, não. Faz um teste. Vem mais faz uma um vez. Teste. Sobe mais uma vez. Isso é uma profecia. Vamos vir, então. Vamos vir. Você quer? É uma profecia. É uma profecia. Tá, se vier mais uma vez aqui... Então já era, porque eu vou voltar. Aí você vai falar, a boca do Ricardo, realmente... Mas tem que vir nós dois juntos. Tem que ser junto, casal. Que é casal, que aí a gente fecha uma decisão de casal. Consolida. É de Deus. Se torna uma profecia. E o dia que acontecer isso, realmente, decretar, aí você vai lembrar do que a gente está falando aqui. Aí nós vamos voltar a beber um quê? Um chazinho, com erva cidreira. E com mel. Aí vai ser com mel. É isso mesmo. Dá 5 mil abelhas. Dá 5 mil caras. Não, aí pode ser que não esteja, mas já está com um pouco mais de 80, né? Ah, sim. Mas não vai demorar muito, não. Não. Vocês voltarem por aqui. Não vai, não. O que precisa para crescer assim, essa coisa das caixas de abelha? É investimento financeiro para montar não, caixa? É... O que é? É só mesmo isso aqui. Vai. Determinação. Eu te apoio, vai que vai dar certo. É que nem o Cristiano tá fazendo aqui agora. É, ele deu um pega agora, né? Vai conseguir. É. Ó a mente dele, como é que tá forte.
É isso que nem precisa. Uma pessoa cuida de quantas caixas? Olha, trabalhando só com isso. Pra fazer eu tô sentindo que a senhora vai estar ajudando nós aí nessa parte. Já pode fazer parte dessa parceria aí. De abelha, ela já gosta aqui, ó. A senhora pode até, assim, ajudar nós dessa forma aí, né? É, tipo assim, nos apoiando, tudo, aqui a senhora vai ter também a sua participação. Assim, uma pessoa, ela cuida de 5 mil caixas, mas só que ela tem que ter uma equipe, né? Ah, por então, exemplo, isso. Tem que ter um líder que entende, tem que ter as pessoas que faz... Tem que ter as instalações. Tem as pessoas que... Treinada, né? As pessoas Tem que ser as pessoas que roça. Ah. Entendeu? Tem que ter as pessoas que faz a caixa, que né, já tem aqui o Fabão. Tem as pessoas que faz as roças, as visitas, né? De 15 em dia. Pra fazer roçada. Isso. E depois tem outras pessoas que venham também olhando caixa, fazer inspeção de caixa por caixa, para ver se tá ficando populosa e tudo mais. Trocar rainha. E assim em diante. E depois também tem também. Uma parte também que esperar também a hora que completa os quadrinhos, que é os 10 quadrinhos que saem do núcleo, né? Vai para os quadrinhos, para as caixas, para poder já colocar as melgueiras, né? Você já está com melgueira nas suas caixas? Já tem algumas melgueiras. Alguma? É, alguma só, mas a maioria está tudo sem melgueira. Ah, tá. Tá tudo sem melgueira. Então tem que, por exemplo, o Fabão, vamos fazer 20 caixa de melgueira, então tem que fazer, então tem que ter pessoas também para poder fazer e montar essas caixas. Tem que ter as pessoas para embalar justamente o mel e para botar no mercado. Aí essa parte aí, no caso, tá lá atrás, não, tá lá. Tá no fim no final. Da final. Então, o negócio é nós pôr as caixas tudo ali, as melgueiras, para produzir. Depois que produzir, que tiver produzindo, ó, é agosto, setembro, vamos ter tantos quilos de, né? Aí pronto, aí nem precisava de tantas caixas de vidro, nem precisava ver o CNPJ, nem precisava arrumar as pessoas para vender. Aí eu já não sei lidar com essas coisas. Tá? Ricardo, mas eu e a terra? Onde você vai botar? Precisa de espaço então, para isso, não pode ficar perto de gado, porque. Não, o gado tem no Santa Cruz aqui, um local que. O melhor lugar é para sujo, calipeiro abandonado. Então, é isso mesmo, tem bastante. Tem aqui. Bastante de mato aqui, lá pra cima né, tem também. Lá no, tem lugar então. Lá em cima tem bastante também. Então né, tem bastante lugar já. Então os fazendeiros aqui, sabe? Os fazendeiros aqui, que tem bastante terra aqui, eles até procuram eu pra mim tirar as abeias que tá no cupim. Né? Ah, porque aí você que falou, uma ferroada de uma abeia no peito da vaca, perde a vaca. Perde. Nossa. Perde mesmo. Vaca de 10, 15 mil real. Pode perder. Vai uma ferroada. Vai pro corte. Uma ferroada. Então eles pedem pra me tirar. E eu aproveito mesmo. Eu aproveito e tiro mesmo. Tiro mesmo. E a abelha tem mel, né? Às vezes aproveita. Aí eu deixo pra eles, né? Ah, deixa pra eles. É, eu deixo gente, pra eles. Eu tô impressionada, porque a vaca é um bicho daquele tamanho. Não, mas é porque é no peito aí em pedra. Dá uma mastite, dá um negócio ali que não sai uma mais leite. E pode chegar a matar ela. Não, matar não vai, mas eu acho que não sai mais o leite. Não vai ser mais produtora de leite. Não vai. Aí vai pro corte, né? Isso. Poxa aí. Vida. Gente, vamos encerrar essa história. Vamos conversar, depois a gente conversa mais de abelha. Tá certo. Mas eu tô terminando o vídeo. Tá. Obrigado, tá, então. Tá certo. Estamos no fim do dia aqui, na Oca Roça. Oca Roça. Oca Roça. Não tem pôr do sol, mas tem uma natureza linda aqui.